Sou o Senhor, o Deus Jeová. Quero fazer maravilhas. Eis que eu estou no meio de vós. Quero fazer maravilhas. Santificai-vos, purificai-vos. Quero fazer maravilhas no meio de vós. Quero fazer maravilhas. Paz, oração e união. Está entrando no ar o programa Restauração, programa que é órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração. A nossa sede ela está localizada na Avenida Farrapos, número 312. Nosso pastor presidente é o pastor Humberto Schmidt Vieira e o nosso diretor de comunicação, o pastor Paulo Roberto dos Santos, que creio que daqui a pouquinho ele vai estar chegando aí junto conosco para esta programação. Hoje é quinta-feira, dia 9 de março de 2023, e hoje nós temos aí um convidado muito especial mesmo. Já vou colocar ele aqui na tela, vou colocar o pastor aqui na tela. Paz do Senhor Jesus, pastor Sandro. Paz do Senhor. Glórias a Deus. Pastor Sandro, aqui é a irmã Tainê. Só ouve a voz, né, pastor? Glória a Deus. Pastor Paulo Roberto ainda não chegou, daqui a pouquinho ele já está chegando, deve ter ocorrido algum atraso. Mas sim, enquanto isso, pastor, nós vamos conversando, que eu sei que o senhor tem bastante, muito conteúdo, né? Então vamos aí ter tempo para poder falar, né, pastor? Tá certo. Quero lhe dar a liberdade para o senhor se apresentar, para quem não ouviu as outras programações, não conhece ainda o pastor Sandro. E o senhor tem aí a liberdade, pastor, para falar aí, quem sabe, da sua história, né? Um pouquinho de como começou o seu chamado de Deus. Tenha liberdade, amém, pastor. Amém. Paz, Senhor, a todos os irmãos, ouvintes aí do programa Restauração. Meu nome é Sandro Paixão. Hoje, atualmente, sou missionário no país de Moçambique, no continente africano. Estamos ali já desde 2018, fazendo esse trabalho para o Senhor. Não tem sido fácil a situação, principalmente burocrática, né? O país ele é um pouco difícil, então muitas vezes entramos e daqui a pouco temos que vir embora, como é o caso agora, né? Tivemos apenas 30 dias, tentamos ter ali o visto de trabalho, mas o país não aceitou que nós estivéssemos lá dentro, tem que ir. É uma burocracia muito grande. Nós temos essa chamada missionária desde muito cedo da nossa conversão. Eu me converti em 1994, né? Então faz 29 anos que eu sirvo a Deus, e já ali pelo ano 2000, Deus já havia falado muitas vezes conosco,
através de profecias e até mesmo sonhos sobre obra missionária. Nós éramos ativos na obra de Deus, na igreja onde nós congregávamos, éramos ativos no evangelismo, trabalhávamos no modelo Atos 20:20, né, que Paulo ensinou de casa em casa. Então nós estávamos sempre evangelizando, indo nas casas, batendo palma, entrando, levando um violãozinho, cantando hinos da harpa, levando as pessoas ao conhecimento de Cristo. E Deus falando muito forte aos nossos corações, a gente começou a se preparar, né, no sentido de aprender um pouco mais sobre missão. Comprávamos livros sobre missionários e fomos aprendendo a amar a obra missionária. Quando estávamos já na restauração, e eu estava no, na área de Novo Hamburgo... Posso lhe interromper, pastor? Sim. Tem algo que eu gosto muito de ouvir dos pastores quando a gente, quando a gente entrevista, né, pastor? Que é, como é que o senhor se converteu? Como é que era a sua vida antes de ter Jesus, pastor? Bah. É uma pergunta assim, ó, porque a gente, eu particularmente, né, eu trabalho com Ombro Amigo Restaurando Vidas, e eu gosto muito de testemunhos. E as pessoas que ouvem as programações dizem a mesma coisa, né? Que é excelente os testemunhos. Então, antes da gente entrar já na... para as pessoas poderem ver o que, que Deus faz. Como é que era a sua vida antes de ter Jesus, pastor? E como que o senhor aceitou Jesus? Como é que o senhor, Jesus lhe resgatou? É, a minha vida, ela não era uma vida assim de... Geralmente acontece, né? Os irmãos falam muito que era ex-drogado, ex-não sei o quê. Eu era uma pessoa... vamos dizer assim, normal, né? Nunca me envolvi com drogas. Não tinha vício nenhum, na verdade. Fumava com os amigos quando saía para alguma festa, né, de final de semana. Fumava muitas vezes com meus primos, os amigos. Bebia com eles ali, mas depois minha vida era uma vida pacata, uma vida do serviço para casa, da casa para o serviço, né? Mas eu era uma pessoa muito, muito vazia. Eu tinha ódio de tudo e de todos. Uma pessoa muito vazia. Eu odiava todo mundo, odiava meu pai, odiava minha mãe. Para os irmãos terem uma ideia, a minha mãe, para falar comigo, eu morando dentro da casa deles, né? Era solteiro. Para ela poder falar comigo, ela tinha que escrever carta e deixar em cima da mesa para que quando de manhã eu fosse trabalhar, eu chegava ali de manhã na mesa para tomar café, estava uma carta dela ali tentando conversar comigo. O senhor não aceitava diálogo? Não, não. Eu era uma pessoa muito difícil. Mas por que isso, pastor? Depois, com o tempo, o senhor identificou o porquê que o senhor sentia isso? Eu não sei, nunca... Depois que Deus entrou na minha vida, entrou uma alegria profunda e tremenda, e não, nunca mais me preocupei do meu passado. Eu até, muitas vezes, Thaís, eu poucas vezes, na verdade, falo do meu, da minha conversão, que aquele homem que eu era, bah, tenho assim uma repulsa só de me lembrar. E veja, como eu disse, eu não era drogado, não. Nunca fumei uma maconha, nunca injetei droga, nunca. Entendeu? Mas hoje o senhor sabe que aquilo Bebia. incomodava Deus. Oi? Entristecia. Hoje o senhor sabe que isso entristecia Deus. E isso acaba lhe entristecendo também. Mas, meu Deus, irmão, isso é terrível pensar em quem eu era. Bom, quando eu me converti, para os irmãos terem uma ideia, os irmãos estão na escuta aí. Quando eu me converti, então mudei radicalmente. Foi uma transformação geral na minha vida, geral, assim, foi uma coisa da água para o vinho. E todos no bairro onde eu morava perceberam a mudança. E tinha uma senhora, que era a nossa vizinha, o nome dela era Gede. E eu comecei a ir para a igreja. Aí um dia ela me parou: "Sandro, vem cá um pouquinho." Daí eu disse: "Pronto, dona Gede."
Ela disse assim: agora eu creio que Deus existe. Glória a Porque a Deus. transformação que Deus fez na tua vida só pode ser por Deus. E veja, eu não era um marginal. Eu não era uma pessoa que andava roubando, assaltando, fumando. Não, era um rapaz ali do bairro, trabalhador, tudo. Mas eles viam em mim que eu era uma pessoa difícil, uma pessoa. Isso que não tinha paz, não tinha alegria. Nada me satisfazia, era um vazio, um rombo assim no meu coração, um vazio terrível. Então eu tinha essa falta de Deus. Quando eu ia na igreja, irmã Tânia, Sim. quando eu ia na igreja, a minha tia muito me convidava para ir na igreja. Então ela dizia: ah, fulano tá pregando na igreja. E eu conhecia alguns irmãos, alguns pregadores, assim, porque a gente sempre foi, né, se envolveu ali, porque a minha mãe sempre foi crente. O lado da minha mãe, meu avô era crente, era obreiro. A O sua lado do meu mãe era pai era ímpio. cristã, a sua mãe era cristã e o senhor tinha raiva dela. Sim, eu não ia na casa do meu avô. Meu avô, às vezes, a minha mãe dizia assim: vamos lá no teu avô. Eu descia lá com ela, né? Chegava lá, tava ele escutando aquele disco do fim do mundo, aquelas coisas lá. Sim, não quero nada disso aí. Me dava pavor escutar aquelas coisas e vim embora. Não quero ir na casa desse vô. Daí eu ia na casa do outro, lá tinha bebida, tinha cigarro, tinha jogo de carta, tinha palavrão, tinha. Eu gostava de estar ali, né? Gostava de estar ali. Então, é assim. Então, eu não era um cara assim que era horrível, assim, que fazia maldade. Mas eu, dentro de mim, tinha um vazio muito grande. E como é que Entendeu? foi que o senhor conseguiu perdoar os seus pais, conseguiu tirar isso do seu coração? Antes disso, o pastor Paulo Roberto, nosso diretor, chegou aqui agora, vou botar ele aí na tela. Já está na tela, pastor? E o microfone ligado. Praise of the Lord, my brother. Praise of the Lord, my pastor. Pastor Sandro Paixão, meu irmão. Perdoe-me, cheguei um pouco atrasado. Não é o meu costume. Quem chega atrasado é a Tainê. Mas não vamos expor ela aqui, né? Não, não vamos, não vamos. E eu tenho uma mensagem de Deus para o senhor, então. Vai e não peques mais. Tá bom. Mereci, meu irmão, mereci. Meu irmão, não quero atrapalhar. A irmã Tainê, cheguei aqui. Obrigado, irmã Tainê, por nos ajudar aí. Ela falou para mim que o senhor estava falando do seu testemunho. Eu não quero atrapalhar. Segue daí, quando der, eu entro. Vai, Tânia, nos ajuda aí. Não. Tranquilo, pastor, tranquilo. Eu A só gente tava tá ouvindo o falando. carteado aí. Hã? Eu só tava ouvindo o carteado, de cartas e não sei o quê. É? Não, eu tava dizendo que eu não era uma pessoa drogada, não era uma pessoa. Eu só era revoltado, eu tinha um vazio muito grande. E às vezes eu ia na igreja. Quando eu chegava na igreja, era incrível. Eu chegava na igreja, eu me desmanchava em lágrima. Poxa. Meu Deus, o primeiro hino da harpa que cantava. Parecia assim que entrava uma flecha no meu coração. Meu Deus, era uma coisa assim fantástica. Coisa boa, Mas né? saía de lá, aquilo tudo se perdia. Parecia que tinha entrado num saco furado, assim. E Aquela glória, aquela quanto tempo presença. foi isso aí? Ah, isso durou. Eu me converti com 20 anos, né? Eu me converti com 20 anos. Mas tá, tudo bem, o irmão se converteu com 20, mas o irmão ia tipo com 16 anos, já ia na igreja? Sim, Ah. eu fui, vamos dizer assim, eu fui um Timóteo, né? Minha mãe era crente e meu pai não era, tá? Então eu tinha Timóteo. essas duas linhas. Então até vamos supor assim, uns 12 anos de idade, a minha mãe mandava eu para a escola bíblica dominical. Então até os 12 eu ia. Depois eu disse: eu não quero mais. Porque eu ia só por ir, né? Eu ia porque ela mandava. Mas eu ficava lá esperando assim a professora dar o amém para mim correr embora para casa no domingo para mim olhar a televisão. Eu Sim, queria muito olhar os programas, os desenhos, aquelas coisas era de criança, né? Então não tinha aquela. Mas eu tinha então um norte porque a minha mãe era crente. Então de vez em quando eu ia na igreja, então me convidavam. a gente vê um lado bom e um lado ruim nisso aí, né? Porque às vezes as pessoas que foram criadas dentro da igreja, no seu caso, né? Pelo menos tinha influência da mãe, e a pessoa ele vai se acostumando.
E isso é complicado. Meu Deus do céu. Ele vai se acostumar. Eu nunca me converti, né? Nunca se converteu. Porque assim, como eu disse, eu era tipo um Timóteo. O meu pai era ímpio, minha mãe era... Então eu não gostava nem de visitar. Eu tava dizendo para os irmãos aqui que estão na escuta. Eu não gostava nem de visitar meu avô, porque chegava lá, ele botava aqueles discos de final de mundo, que Deus vai destruir a Terra. Eu não queria aquilo lá, aquilo era horror. Aí eu saía e ia correndo pro outro avô lá, beber, fumar, jogar a carta, que nem eu tava dizendo, né? Sim. Brincar lá com eles lá e fazer festa ali, na família ali, né? O senhor lembra daquele disco, A Última Trombeta? Pá, como pois é esse. Vem pois é essa dia, coisa mano. Aí. Essa... Que eu tinha horror. Chegava lá, o meu avô botava aquilo, A Última Trombeta. É verdade, eu me lembro disso aí. Ah, eu saía correndo, não queria nada ouvir aquilo lá, pra mim era horror. Mas aí quando eu chegava na igreja, Deus me tocava assim, pastor, eu me desmanchava em lágrimas. Acho que tudo que eu tinha de líquido no corpo virava só em lágrimas. Era uma coisa fantástica, mas aquilo saía, no momento que eu saía da igreja. No momento que eu saía da igreja, aquilo acabava, né? Acabava. Mas eu creio que Deus tinha uma chamada, né? Deus tinha uma chamada na sua vida. Claro, Deus tinha um propósito. Eu tive um sonho um dia, que eu estava indo para a igreja e do meu lado tinha um demônio, absurdo. Né? E eu entrava na igreja, quando eu entrava na porta da igreja, ele ficava para o lado de fora. Esperando. E aí depois eu saía da igreja, ele me acompanhava de volta. Naquele sonho eu entendi. Aquele sonho eu entendi, é Deus me mostrando que eu tinha uma carga espiritual negativa sobre a minha vida, os demônios que me tiravam aquela alegria que eu entrava dentro da igreja, eu queria ser crente, eu entrava dentro da igreja, assim, aquilo era fantástico para mim, aquilo era fantástico, era um outro mundo, parece que eu entrava numa outra dimensão quando eu entrava dentro da igreja, mas saía aquilo, se perdia tudo. E aí um dia, dois crentes foram lá em casa. Eu vou contar a história bem certinho. Não sei se eu tenho tempo, né? Claro que tem. Os irmãos me pastor, me ele cortem. Tem até o Heróis da Fé, viu? Meu irmão, o senhor é bom de rádio. Tá conseguindo falar mais que eu, me calei, né? E quer a Tainé ainda, hein? Olha, vai, então é um recorde. Tá em primeiro lugar esse aí, né? Vou entrar pro Guinness Book. Sim, não, pastor. E ele ainda tem até o Heróis da Fé pra falar. Vamos lá, então. Então... Entrou dois crentes lá em casa, até um é bem conhecido aí do nosso ministério. Eu vou contar a história bem direitinho para vocês vão entender. Entrou um diácono lá, o diácono Mauri Gedaer de Lima. Opa! Né? Daí, ele disse, eu vim aqui porque uma jovem da igreja, a irmã Rita, disse, vocês vão evangelizar, ele tinha um... trabalho de evangelismo, vocês vão evangelizar, não esqueça de passar lá no filho da irmã Ruth. A irmã Rita é minha esposa, né? Ela já gostava de mim sem eu ser crente. Não, ela já gostava de mim. Dele. Porque eu não esqueci. Não esquece de passar lá, porque aquele varão tem dono. E aí eles passaram lá aquele dia, era um domingo, tinha vindo de uma virada de festa, sábado para domingo, tava dormindo, 8 horas da manhã, mas bateram lá. Minha mãe me chamou e disse, os irmãos da igreja estão aí. Bah. Eu fui lá atender eles. Levantei assim. Indignado. Esses crentes, a hora da manhã. Mas eu me lembro que eles abriram o pastor Mauri, hoje, né? Que é o nosso pastor, claro. Ele era diácono. Ele disse assim, pois é, irmão Sandro, nós viemos aqui fazer uma visita rápida pro irmão. Nós temos várias visitas, mas uma jovem pediu para nós passar aqui. Lembrou do senhor, mas eu quero dizer uma coisa pro senhor. O senhor é conhecedor da palavra, o senhor vai na igreja de vez em quando. Então a gente vai só ler uma palavra com o senhor e vamos orar. Aí ele leu, não leu João 3,16, que Deus amou o mundo de tal maneira. Não leu o Salmo 91, dos esconderijos do Altíssimo. Não! E foi lá em Apocalipse e disse, fora ficarão os cães, os feiticeiros. Trouxe aquela palavra assim. Tudo que o senhor gostava de ouvir de lá do CD, não era CD, era disco, né? Que o senhor ouvia bem, Deus sabe como agir, né? Mas deu aquela palavra assim, meu Deus, me arrepiou tudo. Assim, que isso, Jesus amado. Aí eles oraram por mim e foram embora. Daí eu continuei minha vida ali, né? Naquele dia, tudo. Minha vida. Chegou de tarde, assim, agora hoje tem a domingueira. Né? Vou sair, vou fazer minha festa. Era 7 e pouquinho.
tomei um banho, me arrumei, assim, quando eu botei a mão na maçaneta da porta da casa para sair, eu me lembrei da mensagem de manhã, que fora ficarão os cães, os feiticeiros, os assassinos, os idólatras, todos que amam e praticam a mentira, aquela coisa, meu Deus, aquilo me deu um pavor, voltei para dentro de casa, troquei de roupa e fui para a igreja, e de lá nunca mais saí. Que bênção. Um simples evangelismo, uma simples visita, transformou a minha vida. Uma ação de Deus, né? Ah, total. Poxa vida, que bênção. E dali eu comecei a trabalhar com evangelismo junto com, hoje, o nosso pastor Maurício. Comecei a trabalhar com evangelismo com ele. Ele começou depois a trabalhar de noite numa firma. Eu assumi o trabalho. Tivemos um trabalho de discipulado. Num ano, nós ganhamos 27 almas para Jesus. Discipulamos elas todas. Ganhava hippie para Jesus. Tinha uma moça que era hippie, tinha um cabelo verde, assim, para cima, assim, espetado, assim, para cima, verde. Aquela menina se converteu, o cabelo dela arrastava, ela tinha um cabelo loiro, arrastava no chão, assim, tão grande que ficou o cabelo dela. Bom, uma revolução na igreja, porque aquela igreja que nós nos convertemos, meu avô fundou aquela igreja. Ele comprou o terreno, doou para a igreja, fez um mutirão lá, construiu a igreja. E aquela igreja, então, tinha... Era uma igreja, assim, meia... Como é que eu vou dizer para os irmãos? Meia tradicional, assim. Não havia muita conversão. Era mais os filhos de crente que iam crescendo e se batizando. Não tinha, assim, pessoas de fora que se convertiam. Era uma igreja bem, bem tradicionalzinha, assim, no bairro. Mas depois dessa ação que Deus fez na minha vida, usou o pastor Mauri e outros irmãos que ali evangelizavam, houve uma transformação naquela igreja tremenda. Era uma coisa assim, invisível. Então, era muitas pessoas sendo convertidas, a ação de Deus, assim, muitos batismos com o Espírito Santo, muita coisa assim, maravilhosa mesmo. Aquela igreja foi renovada. E como é que foi em relação ao senhor e à irmã Rita? É, daí a irmã Rita foi o seguinte, eu me converti e busquei a Deus, eu queria Deus. Nessa congregação, até por sinal, tinha bastante jovens, moças solteiras, né? Então a gente chega novo, né? Um rapaz bonito, quem nem eu. Claro, modesto. Aí ela já vem se aproximando, imagina, né? Aí eu dizia para Deus, Deus, eu não quero nada, Deus, eu quero o Senhor. Mas eu me jogava em Deus, eu era assim, eu queria Deus. Coisa me converti mesmo. De verdade, pastor, sabe? Claro. Eu era blindado por Deus, assim, eu queria Deus. Sim. Eu não queria nada, assim, de namoro, não queria... Porque, vamos ser sinceros, mulher a gente tinha no mundo, né? Então eu não estava mais preocupado com isso, eu queria Deus, eu precisava de Deus. E o meu foco foi esse. Busquei a Deus com toda a intensidade na minha vida, fui batizado com o Espírito Santo, comecei a ter um entendimento da palavra de Deus, assim, profundo. Falava com meu avô e dizia, mas como é que tu sabe tudo isso? Tu é crente há pouco tempo, eu já sou velho aí, crente, há 60 anos e não sei disso. Mas era coisa que Deus dava, assim, era impressionante como eu lia a Bíblia e entendia o que estava escrito. Claro. E aí, então, estava assim, mas daí chegou um tempo... Eu comecei a orar para Deus, orar a Deus, dizer, Deus, você sabe, eu vim do mundo, né? Hoje tô aí, não tenho mais relações com o mundo, eu preciso de uma esposa. Aí eu disse para Deus, eu preciso de uma esposa. E botei no meu coração, vou começar a procurar uma esposa para mim. Quanto tempo de crente? Oi? Quanto tempo tinha de crente? Uns 2 anos. Uns 2 anos. Daí eu disse para Deus, daí eu comecei a... Eu botei no meu coração assim, bom, o que eu vou fazer? Eu nunca gostei de ir em congresso, eu era um cara muito reservado. Fazia congresso lá na cidade, o pastor dizia assim, nós vamos para o congresso, mas eu preciso de alguém aqui para abrir a igreja, para caso venha alguém aqui, receber aqui uma oração, eu disse, é comigo, pode deixar para mim. Mas não vai no congresso, não, senhor? Não, vou ficar aqui, fico aqui orando. Eu não gostava, eu gostava da minha congregação. Ah, eu era apaixonado por aquela igreja. Para mim não tinha defeito em ninguém. Era coisa muito maravilhosa. O novo convertido. O senhor não gostava assim de muita multidão assim? Não, eu gostava da minha congregação. Eu amava aqueles irmãos que estavam ali. Eu era apaixonado por Jesus e aqueles irmãos. E eu ficava ali. Ficava ali. Daí, mas aí como eu queria.
eu queria uma esposa. Disse, então eu vou ter que começar a ir nesses congressos. As jovens da igreja estão lá, né? Claro. Aí fui, achei umas moças lá bonitas, bem bonitona, assim, ajeitadona. Essas aqui. Comecei a conversar. Só que as meninas, infelizmente, eram aquelas meninas assim que eram bonitas, mas não tinham um caráter cristão, assim, sabe? Uhum. E elas queriam era namorar, queriam ficar, como se diz hoje, né? Naquele tempo nem existia essa palavra. Queriam ficar, queriam namorar atrás da igreja, aquelas coisas. Eu não, eu queria. Dizia, ó, queria namorar pra casar. Entendi. Aí eu voltava pra casa frustrado. Ah, mas não é isso que eu quero. Eu disse, ah, Deus, eu tô fazendo que nem a Sansão. Tô procurando uma esposa com os olhos, né? Eu quero que o Senhor me mostre. Não vou fazer mais isso, eu quero que o Senhor me mostre. E aí fui orando a Deus, e a irmã Rita sempre, né, sempre gostou de mim, sempre, né, tinha uma afeição por mim mesmo quando eu era do mundo, né, mas ela nunca falou isso pra ninguém, nem pra mãe dela, nem pra ninguém, ninguém sabia o que ela sentia por mim, e nem eu, muito menos, né, então a gente se cumprimentava ali na igreja, nós era, congregava junto, cumprimentava ela pra senhora irmã Rita, como eu cumprimentava as outras irmãs tudo, não tinha sentimento nenhum. Só que daí eu, uma vez lendo um jovem cristão, uma revista Jovem Cristão, que tinha da CPAD. Sim, sim, era boa. Lembra, né? Boa revista. Bah, aquilo era muito bom. É, eu li muito também aquela revista. Isso, aquela revista dizia assim, às vezes o moço procura a sua esposa tão longe, e ela está do lado dele, ele não vê, e às vezes perde a bênção para outro. Foi, aquilo me deu um choque, assim. Meu Deus. Bah! Me lembrei das irmãzinhas dentro da nossa igreja ali. Assim, meu Deus, será que não tá ali? Será que não tá ali a minha bênção? E eu tô rateando aqui, né? Que nem diz o outro. Daí eu comecei a orar. Deus, olha, mostra pra mim quem é. E aí foi indo. E eu comecei a olhar pra irmã Rita, assim. Começou a brotar uns sentimentos. Ah, irmã Rita. Ah, irmã Rita. Se vocês conhecessem a irmã Rita... Irmã Rita era fininha, magrinha, pequenininha, né? É. Aí eu disse, mas a irmã Rita, pá, será que é irmã Rita? Olhava para as outras assim, mas olhava para a irmã Rita e brotava um sentimento. Um dia, no final do culto, apertei a mão dela e para o senhor, me veio assim um arrepio, né? Pá, mas... Aí eu comecei a orar em cima, senhor, será que é a irmã Rita? Se é a irmã Rita... Uma pergunta. Ela nunca tinha falado nada pra ninguém, nem pro senhor. Não. Eu creio que irmã Rita, esse é o procedimento correto, irmão. É, a irmã Rita, ela só orava. A pessoa, exatamente. A irmã Rita só orava. Ela orou, ela contou pra mim assim, que ela... Eu vou denunciar ela aqui, ainda bem que ela não tá aqui. Ela disse que um dia preocupado comigo, né? Porque eu ia pra igreja, parecia assim que eu ia me converter, daqui a pouco eu sumia. E ela gostava de mim. E aí ela dizia assim, Deus, faz uma obra na vida do santo. Orando, né, era um quarto, era ela e a outra irmã dela, a irmã dela era mais velha, e ela estava orando assim, antes de dormir ela orou, mas orou em pensamento, ela não falou em voz audível. E, Deus, será que é o Sandro? Será que eu não estou assim me iludindo, pai, começou a orar sobre mim ali. E aí levantou da oração e foi deitar, apagou a luz. Tá. Aí a irmã dela disse, ô Rita, ela disse, fala, Celina, Deus falou comigo aqui. Bah. Zé, Deus disse assim, ó, não te preocupa. Não te preocupa. Tu vai casar com o filho do Frederico. Meu filho Deus. Filho do Frederico, ou o neto do Frederico. O neto Frederico era eu. É de arrepiante. Diz que daí ela descansou. Nunca mais teve dúvida. Tremendo. E aí eu me converti. Agora, e ela ficou esperando. Até que num culto de jovem, eu tava no coral, eu disse pra Deus, Deus, se o senhor quer que eu namore com a irmã Rita, ela é minha esposa, só me batizo com o Espírito Santo. Bah. E naquele dia Deus me batizou com o Espírito Santo. Agora... Terminou o culto. Uhum. Eu saí na rua e disse amanhã, aquele era sábado, era o culto da juventude. Eu disse, irmã Rita, amanhã eu vou lá na tua casa falar com teu pai, vou te pedir namoro.
No outro dia tava eu lá na casa do pai dela pedindo que ela em namoro. Ah, ela deu um sorriso e tá bom. Foi assim. Vai, o nosso namoro foi incrível, pastor. Foi nós ia nas congregação. Uma vez, olha só, eu entrei com essa irmã dela era muito usada na mão de Deus. E era seguido convidada para pregar. E um dia ela foi convidada para pregar num bairro lá na cidade onde nós congregar. E eu fui levar eles, né? Peguei o carro do meu sogro e fui levar ela, a Rita, que era minha namorada, a irmã dela e a minha sogra. Fui levar elas. Só que eu cheguei na frente da igreja e elas desceram e disse, eu vou procurar um lugar para estacionar. Então, elas entraram sozinhas na igreja. Elas não entraram nem pela frente, era um culto das irmãs. Elas entraram pela lateral da igreja, era fechada a frente. Só era aberto na lateral, porque as irmãs estavam lá dentro. E eu só larguei elas ali e saí com o carro para achar um estacionamento, que não tinha estacionamento na frente da igreja. E elas entraram. E eu entrei depois, uns 15 minutos depois, 20. Aí eu entrei. Então a irmã que estava dirigindo viu elas entrar sozinha e depois viu aquele rapaz entrando. Então não associou que nós estava junto. Entendi. Conheciam elas, não conheciam eu. Claro. É, mas como Deus é tremendo, nos fundos da igreja tinha uma casinha de zelador, assim. E aí a irmã, que era zeladora, estava enferma. Aí terminou o culto, eu saí para a rua. Da mesma forma que eu entrei primeiro, por último, eu saí primeiro. Né? Elas não, quando ela me saudou em particular, não disse, ah, o jovem santo que está com a irmã. Não, disse, ah, temos um jovem aqui com seu nome, santo. Ah, bem-vindo. Me saudou assim, aleatório, né? Não ligou que eu estava com ela. Terminou o culto, eu saí para pegar o carro. E elas, em vez de sair para fora, as irmãs perguntaram, as irmãs não querem orar com a nossa irmã que estava enferma ali atrás na casinha? E elas foram para lá. Foram para lá, mas daí a Rita saiu para frente. Foi lá ao meu encontro. E elas ficaram e demoraram. Vá, Rita, mas tá demorando. O que será que tá acontecendo? A Rita disse, não, vou lá ver. E a Rita foi e ficou também. E demorou. Disse, que coisa séria, o que tá acontecendo? Aí eu fui lá. Cheguei assim na porta da casa, assim, porta aberta, assim, lá dentro, uma glória de Deus. Uma irmã pegava, com os olhos fechados, foi uma coisa assim, incrível. Com os olhos fechados, falando em língua, ela pegava na mão de uma irmã e levava até a outra que estava profetizando, botava a mão em cima da mão da outra irmã, com os olhos fechados, tudo com os olhos fechados, as duas. Quando botava a mão da outra assim em cima da mão da irmã que estava profetizando, ela falava da vida das irmãs, assim, revelava as coisas. Ah, é uma tremenda glória. E nisso, quando eu cheguei, a irmã Rita estava com a irmã. A irmã com os olhos fechados e profetizando, falando coisas para a irmã Rita. E a outra irmã, cheia do Espírito Santo, com os olhos fechados, foi lá na porta e me pegou pela mão, assim, me levou até lá e botou minha mão em cima da mão da irmã Rita. Quando ela botou a mão em cima da mão da irmã Rita, a irmã que estava profetizando começou a falar do nosso futuro. Começou a falar do... Bah, uma coisa assim, Deus, eu saí de lá assim, meu Deus do céu, que coisa tremenda. Coisa linda. O nosso namoro foi uma coisa assim, tremenda, pastor, tremenda, assim, a glória de Deus, a aceitação de Deus, tudo, sabe? Bah, ficou uma coisa assim, maravilhosa. E depois casamos, né? E bah, nossa vida é uma vida fantástica, uma vida, eu e a minha Rita, uma vida fantástica. Graças a Deus. Nós temos o mesmo amor, acho que até mais. De quando nós casamos, não podemos viver sem um outro, é assim uma coisa fantástica. Uma dificuldade para a irmã Rita é eu sair para fazer, que nem aqueles 21 dias que nós ficamos lá em Retiro, em Bom Retiro do Sul, pá, aquilo foi uma dificuldade para ela, eu estar longe. Nós sempre vivemos juntos. É, 23 dias, né? 23 dias. Ela, pá, quando ela soube que nós ia estar lá no, na terça-feira, ela não tinha como ir, mas falou com um irmão lá, o irmão levou ela lá. Ah, quando cheguei lá, me abraçou no final do culto. Ela foi saudade. Lá. Foi. Aqui, foi. Ela veio na sede. Na sede, ah, isso, entendi, exatamente. Entendi. Então, a nossa relação, assim, conjugal
É muito linda. Coisa linda, irmão, pô. Uma coisa muito linda mesmo. Não é demagogia, não é falar isso aqui e depois claro. Tá brigando com ela em casa. Isso é a verdade diante de Deus. Nós temos uma vida fantástica, eu e ela. Uma vida de casal, assim, fantástica. É, isso é importante. Meu Deus do céu. Agora... Uma coisa que eu aprendi com Deus, pastor. Sim. Pra manter o nosso relacionamento, porque eu era muito ruim de relacionamento. Quando eu falei pros irmãos aí da minha conversão, eu não era drogado, não era nada. Mas era uma pessoa vazia, eu era muito ruim de relacionamento. Então eu tinha muita dificuldade de me relacionar. Então a primeira coisa que eu botei no meu coração quando eu comecei a namorar a irmã Rita, eu disse assim, em primeiro lugar eu tenho que saber que ela é uma serva de Deus. Em segundo lugar, ela é minha esposa. Claro. Então eu trato ela como serva de Deus. Claro. Então antes de eu levantar minha voz ou fazer alguma coisa, eu tenho que saber que ela é uma serva de Deus. Sim. Tá ali dentro da minha casa, é uma serva de Deus. Sim. Antes de qualquer coisa, ela é uma serva de Deus. Vai, isso importante. Eu levo comigo e emprego isso, ensino isso em coisas de... Assim, estudo para casais. Eu passo muito isso aí. Primeiro, a gente tem que ver quem está ali conosco é um servo de Deus, uma serva de Deus. Depois é o teu esposo. É uma filha de Deus, né? Em primeiro exatamente. Lugar. Não, tá certo. Não, isso aí, quem me falou para mim isso aí, no tempo de namoro, noivado, foi o pastor Humberto, irmão Paulo, a irmã Nélida. Ela é uma ovelhinha de Jesus, né? Ela é filha de Deus. Ele me passou isso aí também. É. Pastor, perdão interromper. Sim, tem pessoas mandando mensagem aqui dizendo que estão emocionados ouvindo o testemunho do pastor Sandro. Emocionado em me ver calado, irmã. Não, o senhor calado, eu acho que é a coisa mais, mais interessante que aconteceu hoje. O senhor nunca viu acontecer, né? Mas tudo bem. É a primeira vez, pastor Sandro. Agora, só um pouquinho, o que me impactou... Eu penso que vai servir para muitas pessoas, pastor Sandro. Eu acredito que é Deus, né, usando o senhor. É o seguinte, irmão, as pessoas têm que esperar em Deus. A irmã Rita foi um exemplo. Ela não, ficou a irmã quieta, Rita não falou nada. Orando, nunca. Irmãos. O irmão tem um monte de relacionamento, desculpe a minha franqueza, errado, fora da direção sim. de Deus. Porque as pessoas se antecipam e por causa das emoções, das dificuldades, da solidão e sei lá mais o quê. E quando vê, trava um relacionamento. Não é de Deus. Tem que buscar em Deus, tem que buscar em Deus. É eu quis sair no começo, né? Olha eu busquei, só o que aconteceu. Deus tentei buscar, eu tentei buscar com as minhas forças, eu fiz que nem Sansão. É. Tentei buscar com as minhas forças. É. Mas depois eu entendi que não, tem que ser com Deus o negócio. E aí comecei a orar a Deus e Deus foi direcionando, vê. Não, Deus não levantou profeta, não fez nada assim, porque hoje tem muitas profetadas dentro de casamento. Não, Deus fala com a pessoa. Eu peguei e ela ficou quieta, eu peguei ali aquele ninguém. Jovem cristão ali e li aquilo ali, aquilo me abriu os olhos. Quer dizer, me abriu os olhos dizendo assim, a tua esposa está dentro da tua igreja, não adianta tu ir procurar lá fora. Ali? E ali começou, então, eu perceber que era ali, né? E aí Deus começou a dar um sentimento sobre a vida da irmã Rita, comecei a orar em cima e foi aí algo, Deus foi confirmou algo gradativo, tudo. Foi se construindo, devagarzinho. Exatamente. Mas no espírito, exatamente. Não é aquele negócio, não, vamos levar lá, vamos junto lá, aí um vai empurrando, sabe que tem também dentro da igreja, tem aqueles grupos, né? Os casamenteiros. O santo casamenteiro tem um monte. Um outro. Horrível isso. Irmão dentro da igreja não pode ter esse tipo de coisa. E às vezes tem gente de cabelo branco que faz isso aí, irmão. Tem. Irmão, isso é uma coisa da carne. Pessoas... Não, pelo amor de Deus. Fala, irmã Tainé. Não, é tremendo isso que o pastor tem falado, o pastor Sandro, porque quando as coisas vêm de Deus, elas se encaixam perfeitamente na hora certa. Sandro? E agora, para quem está ouvindo a programação, está solteiro, está pensando em casar, tem um livro aqui na Ramo da Videira, né, pastor Paulo? Ah. O livro Com Quem Me Casarei. Esse livro é muito importante. Bom, tem que ser lido. Vamos ser honestos, né? A maior parcela, quem escreveu foi o pastor Humberto. Tem muita coisa boa, fala sobre paixão. O que é paixão? Eu penso que é interessante a pessoa buscar a literatura. Olha o que aconteceu com o pastor Sandro. Ele estava lendo uma literatura e serviu como ferramenta para a vida dele, né? Foi algo que Deus usou, não foi a influência da avó, do vô, da irmã, não. Foi uma coisa de Deus. Então, assim, voltando, não quero ser insistente, nós temos que cuidar muito dessas coisas do nosso meio. As pessoas ficam ali
querendo fazer o papel do Espírito Santo. E muitas vezes tem coisa, irmãos, que aparenta ser, mas não é. Fica quieto, não te mete. Eu tenho muito temor, assim, da opinião. Às vezes eu brinco com algumas pessoas mais chegadas, mas, assim, a pessoa querer influenciar, isso é muito perigoso, irmãos. Olha, é muito perigoso. E se não é de Deus, e a pessoa estraga passou duas vidas por tua influência, meu irmão, Deus vai cobrar de ti isso aí, hein? Fala, pastor Sandro. Estraga duas vidas, não é uma vida que está sendo estragada. Exatamente. Eu me lembro de uma... Verdade. De uma cidade que eu pastoreei no interior do estado. Aí tinha um senhor que era viúvo e Sim. uma senhora que era viúva. Ele era de Porto Alegre e veio morar naquela cidade. E a irmã botou o zóio nele e pá, se apaixonou. Mas eles já eram velhos, já tinha 60, ela também. E um irmão lá 60 viu, anos, ele era um velho, tu viu, Daniel? Amém. E aí, irmão? Pastor Paulo fez 60 branco. Anos agora, não, né? Não, não precisa disso. Ah, mas é o senhor que se apitou, eu não falei que o senhor era velho. Eu não posso dizer muito também, eu já tô chegando nos meus 50. E aí... No clube? E aí ela... Aí um irmão lá viu que ela tava interessada e chegou nela e disse, ah, irmã, gosta do... Ah, eu acho ele bonito. Não, então vamos fazer um casamento, irmão. Olha só. Aí foi lá e começou a conversar com o irmão. Ridículo, olha, a irmã gosta do senhor, o que o senhor acha? Ele fez um intermediário, assim, e os dois começaram a se interessar um pelo outro, mas não uma coisa de Deus, assim, foi uma claro coisa assim, formada por aquele irmão, até era obreiro da igreja, presbítero. Meu Deus. Se intrometeu no meio ali. Olha só. E no fim, pá, fizeram um casamentão, eu fiz a cerimônia de casamento, um casamento bonito, né? Sim, o senhor era pastor, né? Pá, foi um casamento bonito, assim, tudo muito, muito elegante, assim, muito fino até o casamento desse. Mas não durou 3 meses. Bah, depois ele dizia, estragaram a minha vida. Eu podia estar hoje bem, procurando Livre. Alguém que, é, pra que casar, me que, é. É, estragaram a minha vida, porque essa mulher aí não é o que eu queria. E ela dizia, ele não é o jeito que eu achei que ele era de um jeito, ele era de outro. E aí, no fim, estragaram as duas vidas. Deixa eu falar uma coisa pro senhor que o senhor não sabe. Eu tive a oportunidade de pregar nessa cidade aí. Não tô citando nome de ninguém, não tô citando mesmo. E esse senhor era meu amigo. Ele falou, pois é, irmão Paulinho, me fizeram uma propaganda enganosa. É, você conhece então a história, não, né? Não, nem dele assim. Me fizeram uma propaganda enganosa. É, coitado, ele tá sozinho, ela tá sozinha. É. Né? Podiam estar, se fosse uma coisa de Deus, se tivesse orado, buscado em Deus, podiam estar os dois hoje realmente servindo, né, a Deus, juntos, um cuidando do outro. Ah, exatamente. Mas fizeram as Sabe coisas uma, pela... Uma coisa que nós falamos, que eu costumo aconselhar, eu tenho alguns jovens lá em casa, né? Meu Deus, céu, misericórdia. Então a gente aconselha eles assim, ó, é melhor esperar um ano a mais do que tu perder a tua vida inteira. Isso é verdade. Ora, busca Deus. Porque depois que casar, já era. Vai ter que ficar o resto da vida. Sabe aguenta. Qual é o problema? Aguenta ou vai ficar sozinho daí a vida inteira. Sabe qual é o problema em a geral? A carência. O problema geral das pessoas, não é só nesse ponto. As pessoas não oram. Exatamente. É geral. Não é só nesse assunto aí. Irmão, muitas coisas se resolveriam por si só se as pessoas aprendessem a lutar. A irmã Maria fala muito nisso. Lutar com Deus. A pessoa tem que aprender a lutar com Deus. A ansiedade, a emoção grita muito mais forte. E as pessoas que não oram muito, quando eles dobram um pouquinho o joelho, até em relação a namoro e emoção, eles pregam para Deus. Senhor, eu sei que é a tua vontade, eu sei, Senhor. E ora um pouquinho ali, pronto, Deus falou comigo. Deus falou comigo. E às vezes é pensamento. É a força do pensamento. Não, até o diabo lançando seta, ele começa a conversar com o diabo sem perceber. É. Sem perceber, ele começa, que nem o pastor Humberto já ministrou, sobre essa questão de conversar com os pensamentos, né? Com o diabo através dos pensamentos. Aí a pessoa pensa que, ah, é Deus falando. Por quê? Porque as emoções estão à flor da pele, não estão, ele não está escondido em Deus. Ele está escondido naquele sentimento dele. Então, como é que Deus vai... E aí, às vezes, quando alguém se levanta contra, a pessoa ainda diz assim, ó, Deus se levantando contra é de Deus, então é de Deus. É uma Quer coisa. Ver, irmãos? Claro, tem situações que o diabo vai vir contra, vai tentar evitar, mas nem sempre. Por isso tem que orar, jejuar e pedir a confirmação de Deus mesmo. Olha só, vou dar um testemunho da irmã Rita. A irmã Rita, ela disse pra mim assim: eu nunca orei por
pro casamento. Olha só, isso vai servir para muita gente que está escutando. Ela diz assim: eu nunca orei pro casamento. Nunca orei assim para Deus me dar um namorado, um noivo, coisa. Eu tinha vergonha de falar isso com Deus. Ora, pedir casamento. Eu deixava, Deus vai fazer, aí daqui a pouco Deus vai. Eu tinha vergonha. Nunca falei isso com Deus. Até um dia que um professor de escola bíblica ministrando lá, ministrou que nós deveríamos colocar isso na presença de Deus, o nosso futuro, sim, com quem nós vamos casar. E aquilo me abriu os olhos e eu comecei então a orar, pedir para Deus, Deus. Mas eu não orava. Então, de repente, tem muita gente que tem esse pensamento, né? Bah, tem até vergonha de falar para Deus isso aí, mas não é vergonha. Isso é uma coisa que reflete o teu futuro. Então, tu tem que orar. Tem que pedir, tem que dizer: Deus, olha, eu não sei o meu futuro, eu não sei quem é que vai estar lá na frente me esperando como meu noivo, como minha noiva. Então, o Senhor abre meus olhos, me mostra quem é, para que eu não faça uma coisa errada. Prepara meu coração, né? E nem eu estava procurando uma jovem com meus olhos, procurava as jovens mais bonitas dentro de um congresso para ir lá conversar. É, e Deus não é assim, não é com os olhos. Deus, tá não, aprovou, Deus não aprovou a tua atitude. Mas não, Pastor Sandro, antes de escrever o livro junto com o Pastor Humberto, na verdade eu escrevi alguns capítulos só, o Pastor Humberto escreveu o livro. É, eu comecei a ler alguns livros para pegar uma ideia. Eu me lembro, irmão, de um pastor, mas de renome na Argentina, de renome. E ele escreveu um livro e ele falava exatamente para fazer isso aí que o Espírito Santo lhe corrigiu. Ele ensinava, ele não é pentecostal, né? Ensinava, não, você tem que conhecer, você tem que ir nas igrejas. Olha só, errado, irmão. Totalmente errado. Nós não precisamos conhecer a pessoa, nós precisamos conhecer Deus. E aí exatamente. Deus nos leva até a pessoa. Porque o que é o namoro, né? É, até como a gente está lá na África, lá o namoro para eles já é andar junto, né? Já é ter relação sexual, coisa e tal. Então, o namoro para eles é isso aí. Na então, sociedade, na sociedade. Lá no Moçambique, na igreja, não é na sociedade, na igreja. Na igreja também. Na igreja. Eles têm essa cultura lá de que namoro é o seguinte, ó. Vão namorar? Vão namorar. Aí já ficam juntos, já mantém relação, coisa e tal. E aí depois então, agora, a ideia deles, então, só para me entender, de namoro é que tu vai casar, daí tu já tem liberdade. Sim. E tá aí, nesse meio tempo, se o camarada, pá, não era isso aí que eu queria. Pá, parte para outra, né? Ah, para é? Meu sim. Deus, mas então, misericórdia. Mas vamos pro diabo, hein? É isso aí. Então. E pra ensinar, pra tirar da cabeça dele isso aí, irmão? É. Não, mas isso aí Deus faz, né? Deus mas faz, é uma guerra, não, eu sei, mas é uma guerra, né? É, não, uma guerra cultural, né? Não sabia uma disso guerra aí, cultural. Não sabia disso aí. É, os primeiros jovens que casaram quando eu estava lá, casaram assim. Depois eu comecei a ensinar. Hoje já não tem mais essa, muitos deles, né? Mas alguns ainda fazem. Eu ouvi um estudo, irmão. Uma pregação, eu não lembro de quem que foi. Que diz por que na Igreja Católica não é permitido, os que guardam mesmo, né? Não é permitido ter a relação antes do casamento. Porque quando casa, aí depois tem que casar primeiro. Porque mesmo eles sendo católicos, eles têm isso. O ensinamento é esse, né, pastor? É isso que ensina tanto na... Eu fiz tanto a Crisma quanto a... Fiz, né? Era católica. Por quê? Porque depois que acontece a situação, aí a pessoa, não gostei, vou largar. Por isso que eles pedem, mesmo sendo católicos, que primeiro se case para depois. Aí imagina só que coisa terrível para tirar da mente lá dos nossos irmãos lá de Moçambique, essa cultura que está entranhada neles, né, pastor Sandro? Imagina só, é só na oração e no jejum para lhe ajudar a conseguir mudar isso na mente deles. É verdade. O irmão Richard colocou aqui no chat algo que nós conversamos na terça-feira. Eu falei para ele, né, pastor? Eu disse assim, irmão Richard, a pessoa que for para ti tá escondida em Deus. Tu tem que buscar em Deus para descobrir... Tu falou pro Richard de Capão? Sim, não. Tu falou pra ele? É que ele tinha me contado uma situação, entendeu, pastor? Ah, e tu já tá... Não. O que, que eu falei? Não falei. Eu só disse para ele assim, ó. Richard, a pessoa que é para ti, ela tá escondida em Deus. Então tem que buscar em Deus.
Tá. Mas é verdade, não é verdade, pastor? É, mas é. A pessoa tem que buscar em Deus. Quem realmente é de Deus está escondido em Deus. Tem que buscar em Deus. Pastor, nós temos 4 minutos, vamos ter que mudar o link para Heróis da Fé. Aleluia, irmã Tainá. Pastor Sandro, que coisa boa falar com o senhor, sempre um aprendizado aí. O senhor está no Brasil, então, é? Sim, eu fui com visto de turista para pegar o visto de trabalho lá, porque um pastor de lá disse que conseguia. No fim, ele não conseguiu e o visto expirou, tive que voltar. Agora estamos fazendo todo o visto por aqui de novo. Não é a cultura africana, tem algumas coisinhas, né? Não, tem bastante coisa. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus, lá, tem muita coisa lá que é... Perdão. Lá a bigamia tem bastante. Ah, é complicado, é complicado. Olha, eu vejo que... Vou dizer uma coisa. Essa sua chamada aí necessita muito de uma ajuda espiritual, né? Nós estarmos orando na retaguarda, que é um desafio. A palavra correta é essa. É um desafio. Tá. Meu Deus do céu. Suas considerações, meu irmão, mas fica aí, né? Que Heróis da Fé tá chegando, a irmã Ivoneide tá aí. Eu tenho uma importantíssima reunião, irmão. Até peço que vocês orem. A irmã Ivoneide não vai vir para Heróis da Fé, pastor. É mesmo? Então vou ter que apertar a reunião lá. Tem certeza? Tenho, ela foi, ela teve que sair. Eu não sabia disso. Não sei se ela vai conseguir vir para Heróis da Fé. Ela disse que a princípio não conseguiria, pastor. Ela sempre me avisa, mas tudo bem. Mas ela pediu para eu lhe avisar e eu esqueci. Até peço oração, nós temos uma reunião muito importante à tarde. Muito importante mesmo. Meu Deus do céu. Peço que os irmãos orem, né? Pastor Silvio e outros irmãos. Nós vamos estar juntos ali. Quantos minutos nós temos? 2 minutos. 2 minutos. Pastor Santos, suas considerações. Sempre é uma bênção ouvir o senhor, meu companheiro. Bem, pastor. Muito obrigado pelo carinho. Nós agradecemos a audiência dos irmãos. Somos apenas servos. Tudo que falamos aqui, não falamos para mostrar que somos alguma coisa. Claro. Pelo contrário, para mostrar que tudo na nossa vida é na dependência de Deus. Desde o nosso... namoro, noivado, casamento, até a chamada missionária que Deus tem feito na nossa vida, tudo é na dependência de Deus, nada se adiantando, tentando fazer tudo de acordo com a vontade e os caminhos perfeitos de Deus, né? O que Deus tem para nós. É só nós andarmos segundo a orientação do seu Espírito e através da sua palavra. Que Deus abençoe a todos os irmãos, que esse breve testemunho que a gente deu aqui possa realmente produzir um efeito benéfico e espiritual na vida de cada um, em nome de Jesus. Muito bem, agradeço, foi muito importante sua participação. Peço oração pelo irmão Moisés. Ore pelo irmão Moisés, está internado no hospital, filho do pastor Antônio, né? Então vamos orar por ele. Não sei se foi uma picada de um bicho, alguma coisa assim, né? Mas ele teve que ficar internado. Tomara Deus que já receba logo alta aí. Então, ore por ele, tá? Pastor Antônio Augusto, tá com seu menino, né? Tá com uma internação hospitalar. Ponto final em nossa programação. Obrigado, pastor. Fica aí. Heróis da Fé tá chegando! Paz, senhor!